O espaço da câmera aqui acaba, da memória. Será, moço? Vai, moço. O meu parece que é só um minuto. Pode montar. Pode montar, moço. Mula deixou. Já avisei que vai dar merda isso. Ixi. Vai, moço. Abra a rédea dela pra rir, com as duas mãos. Vai, vai, vamos lá, Douglas. Douglas do céu, mula.